Beleza, Larissa? Mais um videozinho nosso com a galerinha das dois tempos, Curitiba, Paraná. É DTR, MX, é Aprilia. Aprilia? Aprilia? É, não, não lembro. É Arpia? É. É Husqvarna? Que vai! Piscando, tá lá gravando. Ui, caralho! Esse menino é louco pra caralho! E vamos, moleque louco! Ê, Falcon! Thank you.
cafezinho, tiozinho? Caralho, eu tô louco, velho. Até o próximo vídeo e fui!